Ela é realmente uma pessoa incrível. Ela, no meio da família dela e com os amigos, ela realmente se destaca porque ela é uma pessoa muito alegre, muito para cima. Ela gosta de ver os outros felizes, ela gosta de cuidar dos outros. Uma coisa que me chamou a atenção quando a gente começou a namorar é porque ele é muito cuidadoso e respeitoso. Ele respeita o último. A gente sempre saiu junto, ele nunca faltou com respeito comigo, ele nunca teve um olhar malicioso. Mesmo ele sentindo algo por mim, escondendo isso por um período, antes de me contar o que ele estava sentindo, ele sempre manteve, tipo, o respeito entre nós. A gente se conheceu na igreja, no grupo de jovens. Desde a nossa amizade, desde o nosso ciclo de amizade, eu já percebi que ela gostava de cuidar de mim. Ela sempre foi a mais reservada das meninas. Era um carinho inocente e era aquela relação de até parecia, sabe, irmão mais velho e irmã mais nova, aquela briga assim, sabe? Um certo dia ele falou bem assim: quero falar contigo, quero te contar uma coisa. Deu, tá. Aí eu arrumei a casa, ajeitei, fiz o bolo e ele foi dar aula pra mim, no meu lugar. Quando ele chegou, dele pensou. Daí eu falei: eu também quero falar uma coisa pra ti. Daí ele: tá bom. Ele sentou e eu vi que ele começou a ficar nervoso. E ela, no momento, ela já tinha entendido o que que era, ela já sabia o que que ia acontecer. Então ela começou a pegar pegou a vassoura e começou a varrer a casa assim. E eu falei pra ela: eu não sei se tu percebeu, mas eu gosto de você. Eu me interesso por você. E ela olhou assim e falou: é, eu já sabia, eu já imaginava. Eu fui começando a sentir frio na barriga, o nervosismo. Ele falou assim: tô gostando de ti. Eu olhei sério pra ele, fiquei muda. Eu falei assim: sério? Tá te brincando, né? Não, é sério. Só olha, a gente sabe que a gente é muito amigo, que não sei, mas se for da vontade de Deus, eu vou orar e Deus vai confirmar. Se não, ele não, tá bom. E realmente, ela orou, conversou com os pais dela, e os pais dela também entraram em oração acerca disso. E eu respeitei esse processo porque sabia que ela precisava ter certeza de que era um plano de Deus para a vida dela, eu também. Daí meu pai foi no monte orar, e uma irmã revelou para ele como eu era. Ah, tua filha é teimosa, ela quer as coisas do jeito dela e tem um moço tá orando por ela que se ela não ficar com ele, ela vai se arrepender. Ela falou pra mim: tudo bem, então vamos namorar. E eu falei: tudo bem, vamos namorar, mas como bom cristão, vamos fazer três coisas antes. Vamos pedir a bênção para seus pais, se eles aceitam, pedir a bênção para meus pais, se eles aceitam, e pedir a bênção do nosso pastor. Daí a gente foi na casa de uma amiga nossa que nos cuidou da gente muito bem nesse período que a gente passou. A gente foi lá, falando pra ela que a gente também tava namorando, daí ela ficou bem surpresa. Pra depois de passar tudo isso, daí a gente deu nosso primeiro beijo. Ai, eu nunca vi enrolação tão grande! Nosso projeto, a gente já começou o namoro com o pensamento de casar. Depois de 3 meses, a gente começou a ver as coisas pro casamento. E foi, graças a Deus, a gente tá aí. Falta uma semana e a gente tamo junto. Nesse dia do casamento, eu quero fazer uma dedicação para Deus como essa pessoa importante para nós. Eu posso dizer que se não fosse ele, a gente não estaria junto hoje. Como eu posso dizer, ele conhece muito bem eu, conheço muito bem a Ludmilla, e nos mínimos detalhes, nos pontos que nós não conseguimos por nós mesmos nos consertar, ele veio com a sua graça, com a sua bondade e sabedoria e nos mostrou como a gente poderia ser melhor um pro outro. Porque eu vejo o cuidado de Deus desde o começo do relacionamento nosso, do processo que ele teve que buscar em Deus para ver se realmente eu era a moça que ele tinha escolhido, o processo que eu me busquei perante o Senhor para ver se realmente era o moço. E isso foi muito gratificante, porque
A forma que eu pedi para Deus, o moço que cuidasse de mim, que me amasse de verdade, que não me machucasse, ele é tudo isso. Ele sempre tem um cuidado comigo. Às vezes eu me sinto assim, animada pelo Senhor, porque tudo que eu queria, o Senhor me deu condições de ter. Desde o esposo maravilhoso que eu vou adquirir, do casamento lindo, a família que o Senhor me deu, eu só tenho que agradecer, porque tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Assim, cada detalhe foi incrível. Não tenho palavras para descrever os sentimentos que eu tenho pelo amor que eu tenho ao meu Pai. E assim são os planos do Senhor. O Senhor tem um projeto para nós e a gente simplesmente agarrou com tudo. E a gente está querendo viver a vontade dEle, de viver o projeto dEle. É algo maravilhoso. Ludmila, como você sabe, eu te amo e para os nossos dias futuros eu quero mostrar não só em palavras, mas em atitudes o quanto eu te amo. Eu me preocupo muito com você e reconheço a pessoa boa que você tem sido para mim. Você é uma bênção de Deus, é uma resposta de Deus para mim. Eu não vejo meu futuro de outra forma, a não ser com você. E espero que todos os dias você possa estar ao meu lado para me ajudar, para me cuidar, e espero que todos os dias eu possa estar ao seu lado para fazer a mesma coisa. E esse é o nosso desejo, esse é o meu desejo para você. Quero dizer que te amo. Meu amor, a gente espera muito esse momento, a gente está esperando já faz 1 ano e 9 meses e chegou o grande dia que a gente vai poder ficar junto para sempre, de viver os nossos sonhos. Os seus sonhos são os meus sonhos, seus projetos também são meus. E aonde você estiver, ali eu estarei. Aonde a bênção do Senhor nos colocar, a gente vai estar junto. Eu te amo demais, você é o amor da minha vida, é o presente que o Senhor me deu. Eu te espero no altar. Beijo.